Essa aqui é a Jordânia, uma cooperativa de madeiras, onde a gente pega muitas ideias de madeiras, de parques para o quintal. A maioria dessas coisas aqui eles jogam fora. Então a gente acaba utilizando para tudo. Ó, vou te dar um exemplo só do que eu peguei aqui agora, só para você ter uma ideia. Ó, a madeirinha aqui que a gente vai usar, umas rodelas para a gente colocar os vasos em cima. Então, ó, ó o sol de madeira que a gente pegou agora. Tá, Vanessa? Ó, um painelzinho que eles estão fazendo ali. E aí por baixo tem, tem as madeiras, né? Tem uma madeirinha aqui, ó. Tem que ir espalhando aqui, em volta. Aqui. Jordânia, já vou aproveitar então, já vou começar a pegar seus vídeos. Aqui. Cá. Aqui a gente pede o pessoal ajudar, é a cooperativa Unindo Forças aqui na cidade de Barueri. Então olha só o tanto de pallet que eles têm. Você usa no que, professor, esses pallets? Vocês usam no que? Ah, vocês fazem banquinho na escola? Ó, que nem esse aqui, ó. Eles vão fazer banquinho em escola. Ó, vou só pegar vocês um pouquinho aqui. Tem muito tempo que vocês conhecem aqui a cooperativa? Desde que abriu. E aí aqui vocês aproveitam tudo na escola. Caramba, muito legal, né? É, uma ideia, a gente usa isso aí para colocar plantas. A gente tira essa parte de trás e faz tipo plantas na parede, fica bem legal. Põe mudas, põe cebolinha, põe flor. Então, e tem cama, tem cozinha, tem grona. Legal. A Jordânia ajuda muita gente aí, então é sempre corrido assim pegar ela. Como que o pessoal, fala o telefone de contato aqui, Jordânia. Não, só fala aí, Jordânia. O que você tá fazendo aí? A placa que o homem tá esperando já. Nossa, que legal! E é, não é projeto, geração de renda. Geração de renda é diferente de ONG. ONG ganha dinheiro para gerenciar, para trabalhar. Geração de renda trabalha para ter renda, para gerenciar depois. Entendi. Nossa, mas essa plaquinha é bem bolada, hein? Para jardim, isso aí? É para o nome da escola. Caramba, muito legal. Tá bom, Juliana. Depois me fala só o telefone de contato. Onde o pessoal acha você aqui? 4194, Rua Orinoco, 65, Vale do Sol, Barueri. Tchau. Pra vocês então. Bom serviço, hein? Você viu a plaquinha que ela fez? Olha a plaquinha que deu, olha. Tá pôr no jardim. Ó, que legal. É pra escola. Pra escola. E é isso aí. Oh, desculpa, desculpa mesmo. Cheio de ideias. Vambora. Vamos lá. Até mais, amigão. Bom serviço, hein? E é isso aí. Ideias a mil. Vamos lá para nossa obra. Legal. Aí aqui tava um pouco das madeiras que eu peguei lá na cooperativa. Aí que nem eu tava mostrando. Essa eu já peguei certinho pensando em fazer as plantas da Vanessa. E esse aqui também. Os dois estão bonitinhos, depois que dá uma vernizada vai ficar legal. E também achei isso aqui, na hora eu vi, nem me pergunte para que serve. Mas eu vou pintar e colocar ele na casa, e as plantas em cima. Então os vasos eu vou colocar aqui em cima. Para quem vem no curso eu vou dar também. De imediato é meu pensamento, mas quando você começa a mexer a criatividade aumenta. A Vanessa também pegou muitas madeirinhas dessa aqui e ela vai tentar fazer um painel, um ligado no outro, e fazer um painel para televisão. Então são ideias que de imediato vão aparecendo e a gente vai aproveitando aí. Agora eu estou passando, tem dois problemas agora. É só arrumar tempo e coragem mesmo para fazer tudo isso, viu? Mas vamos que vamos. Legal, então vocês viram, procura uma cooperativa de madeira próxima à sua casa. Vocês viram que tem muita coisa que dá para aproveitar, praticamente de graça. Então a procura, faz uma pesquisa que vocês vão encontrar muitos lugares, legal? De imediato, curte o vídeo, deixa uma dica aí do que fazer com essas madeiras e continue o canal.